Salve, rapaziada, tranquilo? Eu sou o Drank, tô aqui pra começar mais um vídeo. Tô aqui pra trazer pra vocês mais um vídeo. Tamo aqui agora pra trazer um Vila, tá ligado, rapaziada? Naruto Jedi V3.8 Vila. A gente tá aqui pra começar um Vila no Minecraft. Pra você que não acompanhou Guerra, rapaziada, recomendo muito você acompanhar um Guerra que teve, tá ligado? Basicamente, o que que aconteceu, galera? Teve um Guerra de Vila, tá ligado? Minha Vila foi eu, Dunnit e Hidro, tá ligado? E a Vila da Areia, que no caso foi o Tutu, o Reverse, o Nen e a Júlia e o Kratos, tá ligado? E na vila de Konoha foi só o Ine. Então basicamente é isso, galera. E o que que aconteceu? No PVP final, o Ine ficou entrando no Kamui e aí os moleques decidiu invadir, explodir Konoha, tá ligado? Por punição, porque o cara ficava entrando no Kamui toda hora. Então isso prejudicou muito a gente, tá ligado? No PVP aí, e acabou que ele venceu a guerra, tá ligado? E menosprezou um monte de gente também, eu, o Reverse, o Kratos. E, enfim, esse foi o Guerra e basicamente agora nós estamos aqui pra trazer o Vila. Aí nós tá aqui no portal de Konoha pra ver, o que que tem aqui de novo, tá ligado? Porque a gente explodiu. Então também tem lá a... tem lá a Vila da Areia e a Vila de... da Névoa. Então aparentemente só tem eu e o Hidro aqui da Vila da Névoa, tá ligado? E da Areia tá o Tutu e o Kratos, tá ligado, rapaziada? Então não sei onde tá o resto, tá ligado? Não sei de nada, não sei onde tá o Ine. Então nós tá aqui pra começar um Vila, rapaziada. Então, mano, já sabe, né? Se você gosta de Vila, deixa o like aí pra nós, ó. Olha meu personagem, dá um tapa no like, igual o meu personagem tá dando um tapa aqui, ó. Então, deixa o likezinho pra nós, se inscreve no canal, ativa o sininho, que é bastante importante. Divulga esse vídeo aqui pro Drankão chegar a meta de 30k. Meu grupo do Discord do Roblox tá aqui na descrição, rapaziada. Basicamente é isso, mano. Então, se você entendeu tudo, mano, você tá top, você tá foda, mano. Porque, mano, nem eu tô entendendo mais nada que tá acontecendo. Basicamente tá aí os moleque tudo contra o Ine, tá ligado? Então, Ine não, eu não sei nem o que é o Ine. Então, vamos ver. Opa, e aí, Drank? Salve. E aí, mano? Caramba, o que, que você tá fazendo pra cá também, velho? Ô, mano, que sacanagem, velho. Vocês dois aí da mesma vila, eu sozinho, mano. Então, torce pra não pegar um modo bom, porque eu vou pegar um modo bom e vou te matar, porque você é inimigo. Você sabe que se liga, tipo, é um dos melhores. Oi? Ah, relaxa, mano. É tipo o melhor modo que tem, né, mano? É, mas eu tô com o Katsunigan também. Você tá com o Byakugan? Eu acho Byakugan. Que o Katsunigan e um Byakugan resolveria isso. E uma Kunai, vamos resolver, né, galera? Então, mano, nós tá aqui também, rapaziada. Então, vamos explicar aí então, como é que... Então, sem se rebelar. Eu volto aqui, mano. Pô, mano, sinceramente, velho, eu acho que a gente tinha que sei lá, velho, e ver qual que vai ser as novas ordens aí, né, do Hokage, né, mano? Ah, é verdade, mano. Porque, e tipo, pior! Porque, com a explosão, foi ele que ganhou. Não, então, sim, a gente tem que trocar ideia com ele. Mundo ninja, né? É. Verdade. Cuidado aí, mano. Meus itens que eu diga. É, então, tipo, seria importante a gente ter, sei lá, tipo, acho que é bom a gente já ir meio que pra lá pro negócio do Hokage antes que ele brigue. Beleza, né, mano, cara? Bora. E cuidado com esses modos aí também, que é capaz ele tomar. Né? É mesmo, né, mano? É capaz ele passar o rapa nisso aqui. Então, velho. Ah, eu acho que ele não faria isso, cara. Ah, faria. Faria. Certeza. Quem lembra, no último Vila que ele chegou pro Reverse, mano, da hora esse Sharingan, me dá. Mangekyo, acho que era... Era Jougan, alguma coisa assim, aí, tá ligado? Eu tava de Mangekyou. Ah, era você, achei, né? Achei o meu completor. Sim, mano, o Ine é um ditador, velho. O Ine não é um... Então, né, mano? É meio complicado isso aí. É, velho. Cara, sei lá, velho. Eu acho bem estranho, mano, pra ser bem sincero. Mas ele ganhou, né? A gente tem que aceitar de qualquer forma. Sim, cara. É, basicamente... A gente tem que aceitar entre aspas. Galera, mas tem um problema. Você sempre é o rebelde, né, Tutu? Tem que ver aqui um negócio. Onde tá o resto do pessoal? É, então, tipo, essa é minha dúvida também, cara. Mano, você quer ficar por aí procurando eles ou você quer ir logo ali, falar, mano, com o Ine? Vai, o Ine tá aqui? Vai lá. Eu não sei, mano. Né, mano? Lá, bora lá. É, vamos subir lá pra ver se ele tá por aqui já. Então, se ele não tiver aqui, você vai procurar os restos. Lado, né? Acho que sim. Tô aqui. Vou subir aqui já, porque ele tem que dar uma olhada nesse... Não, tubo, mano, ele, se... Ele deve estar com o bumbum dele ali sentado no trono, certeza, mano. Eu sei que eu não vou procurar ninguém, não, Drake. Se você quiser procurar a Mariana e o Dunnit, tá aqui, ó, tá aqui, ó, tá aqui, ó. Tá aí? Tá aí ele aí. Pode falar comigo. Eu não consigo subir essa escada, galera. Calma aí. Cadê? Mano, pra onde que ele foi parar, mano? Ué? Ele não tá aqui? Ele não tá aqui? Não. Ele abandonou Konoha? Velho. E agora, mano? Porque não faz o menor sentido ele não tá por aqui, mano. Será, tipo... Sei lá, velho. Ele ganhou, mano. Por que ele não estaria aqui, velho? Cara, eu não faço ideia, mano. Ó, primeiro, ele resetou o mundo ninja. Tá. Uhum. É. E por que ele não ia querer mandar na gente, cara? Ele, obviamente, ele ia oprimir a gente, sei lá, fazer a gente construir mais 7 mansões, não sei, mano. É o lógico, né, mano? Mas, sei lá,
Eu não faço ideia de pra onde ele ter ido. Ele pode ter ido, sei lá, coletar recurso, porque... Vamos ver lá na outra... Nada, né? Vamos ver na outra mansão lá, ver se ele não tá por lá. Sei lá, mano. Mas eu acho que... Nos destroços, você quis dizer? É, nos destroços. mas deve ter resetado, não? Acho que ele que desce aqui. Então a gente podia só fazer graça mesmo, né? É, basicamente sim. Galera, eu imagino que ele foi, sei lá, fazer modo, né? A gente começou não, sem nada. Não, mano. O Ine não ia deixar ele vir conversar com a gente, cara. Eu também acho. É, ele pode estar chateado ainda. Ah, aqui, ó, tá inteiro, mano. Ele não ia largar Conor, velho. Ele não ia largar. É, cara, mas ele não tá. Ó, tem um baú aqui. Ah, é os blocos da construção. É, mano, ele não ia os blocos continuaram. Pera aí. Ele não ia abandonar Conor, velho. Ele não é mesmo abandonar Conor. Mano, ele não tá em Konoha. Onde ele tá, véi? Tipo, na areia não tá, porque, tipo, não tem como ele ir pra lá. Névoa você... É, o que ele ia fazer na areia? Não faz sentido. Não faz o menor sentido, cara. É isso que, tipo, eu fico um pouco preocupado, porque para pra pensar, velho. O Ine, ele não ia deixar de vir aqui pra cima de nós e, tipo, sei lá, tipo, mandar a gente fazer alguma coisa, tá ligado? Mandar a gente fazer, sei lá, o modo Jubi dele, mano. Ele não ia deixar de fazer isso, mano. Isso eu tenho certeza. E o que que você acha que ele tá fazendo, então? Cara, eu não tenho a menor ideia, cara. É isso que me preocupa, porque, tipo, se ele abandonou Konoha, basicamente Konoha é nossa. Tipo, né? Sim. Konoha agora é nosso domínio. Ah, você já tá querendo dominar Konoha, Tutu, tipo, não, pegar pra gente. No caso. Já pegar... é. Não, peraí, eu, Tutu, não é porque a gente explodiu a parada junto que agora a gente tá junto. Ou você tá querendo fazer alguma aliança? Mano, como é que você tá fudima? Sei, velho, tipo, isso aí... Como é que você tá fudima? Ah, peguei no baú ali. A gente tá no vila, né? A gente não vai ter briga aqui, né? Então, sim. Tipo, mas eu tô propondo uma trégua entre nós aqui, pelo menos só pra gente não tretar, né, velho? Por hora, né? Então, tipo, vamos deixar nossas desavenças de lado e vamos manter um pouquinho da paz aqui. Mas você quer fazer o quê? Tipo, uma invasão? Tomar a vila pra gente e tal? Vila. Essa aqui, uai. Já é a nossa. Você tá já é a nossa, aqui? sim. Se passou pelo seu, pro seu nome. Não passei pro nosso. Eu falei pro nosso no conjunto. Então você Você quer tomar conta dessa vila, da areia, e nós, tipo, exemplo... A gente vai ficar com as três cima, vilas então. Pra gente. Sim, as três vilas é nossa agora, mano. E o Ine, mano, o que ele faria? O que, mano? Tu acha que ele vai aceitar isso de boa? Você acha que ele tem opção? Cara... Até porque são 5 contra 1, né, galera? 5 não, 6. É que eu já ouvi isso não, antes. 10. Eu já ouvi 10, isso 10, antes 10. Em algum lugar. Eu acho que não deu muito certo. Cara, é assim, tipo... Konoha é nosso, ele abandonou, velho. Ele abandonou, entendeu? Posso morar aqui na mansão? Cara, não sei. Aqui era a mansão do Hokage, né, velho? Não sei quem que vai ser o próximo Hokage. Pode ser que possa ser, seja você, né, velho? Mas ah, não. Não quero essa responsabilidade pra mim, não. A gente vai ter que combinar, né, velho? Então a gente vai ter que fazer uma competição entre os participantes aí. Konoha foi abandonado. Isso é certo. Ele não tá mais aqui. Eu acho que ele largou isso aqui. Então, tipo, é nosso, por direito. Então, eu acho que, tipo, a gente só tem que reunir o resto do pessoal, a Júlia, o Dunit, a Mariana, quem mais? Tem o Nen e o Reverse também pra conversar, então reunir todo o pessoal pra gente ter uma Tutu. Conversa séria com eles a respeito do que vai ter o futuro aí de Konoha. Boa e sorte em se reunir também. Com a Mariana, viu? É, como assim? Eu que sou da vila dela. É, não é? A gente viu duas vezes. Sorte. É, sei lá, a gente tem que ter uma conversa com ela também, porque ela era do time de vocês, né? Então, tipo, a gente tem gente, eu acho que eu vou atrás de fazer meu modo já, mano, que eu quero evoluir esse modo aqui. Então eu já vou. Tá apressado por quê? Porque então, eu quero. Pô. Ah, porque vai saber o que vai acontecer, né? Eu já vou tacar a marcha. Falou pra vocês aí. É, vai que o Ine volta do nada aqui, né? Então, rapaziada, basicamente é o que, velho? Eu tô saindo aqui pra fazer meu modo, porque, mano, a gente tomou Konoha, tá ligado? Porque o que aconteceu? O Ine, ele é dono de Konoha, tá ligado? Só que ele não tá em Konoha, então, tipo, eu acho que o pessoal achou que é uma vila abandonada, então quer pegar Konoha pra eles. Então vai ficar 3 vilas pra gente se o Ine não aparecer. Caso ele apareça, a gente devolve e tá suave, eu acho, né? Espero. E a gente tem que ver onde tá a Mariana também, né? Porque a gente nem viu ela direito. E o Ine, mano, a gente tem que ver onde ele tá, porque, mano, ele tá sumido. Tá ligado? Tá sumido, a gente não sabe de nada. Então já consegui um modo bom na Genkai Box e eu já vou atrás de pegar meu... De evoluir esse modo, tá ligado? Só tem que achar ninja porque não tem nada nessa cidade, velho. Nessa vila. Agora eu sei porque ninguém quis... Porque ele quis ficar sozinho. Não tem nada, velho. Ninguém quis ficar aqui. Então beleza, rapaziada, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o likezinho pra nós. Inscreve no canal, ativa o sininho. É nóis, falou e fui!